vez pela terceira prévia. Banho de espuma acontecendo aqui na pista da gente. Novidade aí pro carnaval. Show de bola. Fala aqui mais uma vez com o prefeito. Prefeito, essa novidade vai estar no carnaval também, lá na avenida, vai? Com certeza, total, vai estar na Vila Senador Alexandre Costa. Para mostrar que as crianças são prazer, os centros de segurança. O nosso carnaval não tem diversão, é brincadeira, mas é segurança e família prazer. Agora! Olha aí, a criançada gosta! Thank you.